Hello everyone, this is Tiziana from Sustainable Vare. This month, I got the exciting opportunity to speak with Glican Silva about permaculture and Brazilian coffee. Glican Silva has a Master in Environmental Sciences with a specialization in agroforestry and pollination in coffee plantation from UNIFAL, which is the Federal University of Alfenas, located in the southern region of the Brazilian state of Minas Gerais. Glican is currently teaching at the Instituto Federal de Educação, Ciência e Tecnologia do Sul de Minas Gerais. The interview was recorded in Portuguese with English subtitles by Google Translate. So, let's dive in. Oi, Glican. Um grande prazer de poder conversar com você hoje sobre permacultura e polinização das abelhas. Oi, boa noite, Tiziana. O prazer é todo meu, né? Muito obrigado pela oportunidade. E é com alegria imensa, né, que eu estou aqui agora podendo bater um papo com você e compartilhar um pouco do que, né, aprendi ao longo desses anos passados. E vamos fazer uma entrevista maravilhosa agora, levar conhecimento ao pessoal. Bem, o que te motivou a fazer seus estudos de meio ambiente e pesquisar sobre a plantação no café e a polinização das abelhas? E onde exatamente você realizou a sua pesquisa? Ah, sim, legal. Então, tudo começou, né, por influência do meu avô, né? Quando eu era criança, até meus 8, 10 anos de idade, eu ia para a roça, né? E ele era caseiro no município próximo a Poços de Caldas, que se chama Caldas, que fica aqui no sul de Minas, né? Sul de Minas no Brasil, na região sudeste. Então, eu ia muito para lá, para a casa dele, e ele sempre falava assim, com muito amor, sabe, dos animais, dos bichos. E o que me levou a gostar muito das abelhas foi justamente o fato do mel. Tanto é que hoje em dia, né, muitas pessoas às vezes só conhecem as abelhas pelo mel. Mas só que para frente a gente vai descobrir que elas vão além disso. E foi o que meu avô me falava. Meu avô falava, as abelhas não é só para mel. Apesar de ser gostoso tudo, tá vendo essa frutinha que deu aqui, aquela flor ali, ó, pra você ver, observa, tem abelha ali. Então, se tem abelha, é porque tá tendo fruto. Então, a gente tem que ter as relações da natureza e tal. Então, foi muito gostoso, sabe, assim, apesar de meu avô ter falecido cedo, os poucos que eu pude conviver com ele, foi onde surgiu essa paixão de roça, natureza, insetos, e depois... Eu fui, né, fazer gestão ambiental com 26 anos, que foi o curso, né, de graduação que eu fiz. Foi onde que eu comecei a entender melhor sobre a importância da ecologia, a importância da educação ambiental, né, ou seja, informar as pessoas sobre as questões da natureza. E no último ano da faculdade, em 2015 para 2016, eu descobri o fantástico mundo das abelhas. Foi uma disciplina que eu tive de botânica, que falava de polinização, e eu fui entender exatamente o que é essa tal, né, polinização que a gente ouve falar, mas o que significa. E quando eu descobri o processo de polinização das abelhas, eu fiquei fascinado, apaixonado. Falei assim, nossa, confirma que meu avô já me ensinou. Agora eu vou trabalhar, quero trabalhar com abelhas. Aí na graduação, como era o último ano, eu não tive oportunidade, mas no mestrado, né, que eu fiz na Unifal, em Alfenas, que é a Universidade Federal de Alfenas, eu trabalhei com a professora Marina Wolowski e com ela eu consegui desenvolver essa grande paixão, que foi o que foi fazer campo. A gente entrou em contato com a Cupfan, que a gente logo mais, né, vai estar falando sobre ela também, né, posso estar falando dela melhor. Então, que é uma cooperativa de agricultores familiares, né, daqui do sul de Minas, e através deles e um outro proprietário no município de Machado, foi onde que eu comecei a fazer os campos e convivendo com o pessoal do campo, que está ali há 2, 3 gerações, a mesma família ali tocando aquela propriedade pequena, aquele amor pela terra, foi onde que eu fui entendendo e aprendendo a complexidade que é e a importância que tem, né, das abelhas estar presente na lavoura de café. Nossa, muito interessante isso. Falando da Coop Farm, você poderia me explicar mais, falar mais sobre a Coop Farm e a missão dessa organização? E eu queria também saber se ela tem alguma ajuda do governo. Sim, claro. A Coop Farm, né, ela surgiu de 80, no município de Poço Fundo, né, aqui no sul de Minas do Brasil, né, na região sudeste.
E ela era uma associação que, a princípio, ela tinha 12 famílias de pequenos agricultores que Doze. viram que, e eram só 12, que eles viram que, poxa, a gente sozinho tá difícil, né? A gente precisa se organizar. Olha as cooperativas que estão acontecendo, né, em torno do mundo aí. Vamos começar também? Aí teve uma igreja católica, que é a Pastoral da Terra, que ela apoiou, né, a ideia do pessoal. Em 91, eles fundaram, né, a primeira associação deles, né, que são os pequenos produtores da comarca de Poço Fundo. Aí, até o ano de 2003, eles trabalhavam ali da forma deles, tudo tentando organizar, juntaram um dinheirinho, aí foram contratando técnicos, formando, né, as próprias gerações deles ali de jovens, formando ali para fazer um técnico, uma agronomia, alguma coisa, para eles entenderem melhor os processos de produção do café, para agregar qualidade na produção deles. E em 2003 foi quando que eles realmente, né, compraram um barracão e realmente iniciaram de forma técnica e muito séria a Copifam. O que que significa a Copifam? A Cooperativa dos Agricultores Familiares de Poço Fundo. E foi assim surgiu, e hoje eles contam com mais de 500 cooperados, né? Você 500. para pensar, exatamente, de 91 para cá, olha como cresceu a cooperativa, e eles estão em 13 municípios aqui do sul de Minas Gerais. Eles não contam com a ajuda do governo, eles, pelo que eu vi ali trabalhando e acompanhando o trabalho deles, eles sempre procuraram de forma independente trabalhar, investir em conhecimento, né, investir em educação para que os jovens não saiam da propriedade para ir para o meio urbano, mas para eles estudar e aprender a cultivar a terra. Então, eles sempre trabalharam firme nessa questão de qualidade do café para que eles conseguissem ter a própria verba. Porque não só no governo atual, mas de forma geral, depender do governo é uma coisa assim muito complicada, né? Nem sempre o Brasil, né, teve boas representações relacionado ao pequeno produtor, né? Ainda mais quando ele faz de forma orgânica. Então, eles têm o dinheiro deles através das vendas, né, do próprio café que eles produzem. Do café É deles. assim, isso, é assim que eles se sustentam, né, e vêm crescendo a cada ano. E ele é um café. Para onde vai o café? É um café orgânico? E para onde vai o café orgânico? E quais são os maiores compradores, do café da Copfarm? Certo. A Copifam, né, ela produz, ainda não é a grande parte, né, o café orgânico, mas eles existem um projeto, né, de fazer que, com o tempo, todos os agricultores associados a eles sejam orgânicos, mas como não é uma coisa forçada, eles não podem simplesmente falar com aquele produtor que sempre foi de uma forma convencional, mudar radicalmente a cultura dele. Então, é um processo que eles trabalham bastante, né? Muitos vêm fazendo a transição para o orgânico, e o café deles é vendido para a Europa, né? Estados Unidos, Canadá e Japão, principalmente. Mas os principais países que compram o café deles é Estados Unidos, Alemanha, tem o Japão também que entra, e o próprio Brasil também é um grande consumidor de café deles. E é assim que eles fazem com a produção deles, né? E parece que o projeto futuro deles é que todos os associados que entrarem, caso não seja ainda orgânico, eles terão que fazer uma transição para realmente assinar, né, o papel de associado. Então é muito legal esse pensamento deles, essa visão de incentivar de tudo quanto é forma para que o produtor seja orgânico. Que tipo de sistema que eles utilizam? Certo. Então, eles aplicam as técnicas da permacultura. A permacultura em si, ela é o quê? É a interação do homem com o meio. Ou seja, é a gente enxergar tudo que nos cerca e ver que a gente faz parte do sistema. Porque se o sistema é cíclico, ou seja, tudo regenera, então a gente tem que entrar nesse sistema para fazer parte dele, e não para tirar parte dele, porque isso vai faltar em algum momento. Tanto é que a gente vê, por acaso, no caso agora, as pandemias, né, as degradações ambientais, queimadas, isso tudo é consequência dos nossos atos. Por quê? Porque a gente tira do sistema e não acompanha o sistema.
Então, a permacultura em si, quando o homem está lá no campo, né, que era uma coisa muito bonita de ver, é a relação que ele tem com a terra. É o próprio produtor que está lá, que pega a enxada, que vai apanhar o café, que vai cuidar do café. Então, ele observa a natureza, ele vê os bichos, os animais que tem lá, sabe? Hoje em dia, né, o pessoal tem celular, então eles registram, eles mostram foto para a gente. Aí você vê criança pequena junto. Então, ocorre uma transmissão de valores. Não é somente a questão do o café aqui vai dar uma saca que, né, vai vender por tantos mil. Não. Esse café é o sustento da minha família. Essa terra aqui foi do meu pai, foi do meu avô. Hoje eu estou aqui cuidando. Eles têm orgulho da terra, sabe? Eles têm a casa deles. Eles investem, né, na questão de qualidade de vida também. Você vê que é um pessoal que, assim, apesar da vida simples, eles são felizes e eles se sentem conectados com a natureza. E é legal de ver que quando eles passam essa transmissão de valor, né, de pai para filho, o filho está lá com 16, 17 anos, você pergunta, ah, tá, mas você quer ir para a cidade? Ah, não, só vou para a cidade se for para estudar alguma coisa, mas minha vida é aqui na roça. Então, o jovem não quer sair da roça. Por quê? Porque os pais, os avós, transmitiram o quê? Valores. Então, a permacultura é isso. A gente tem que enxergar que vai existir um futuro. Mas para que esse futuro exista, a gente precisa ser sustentável. A gente precisa enxergar a terra, o solo, as plantações, os bichos, como uma interação. E quando a gente entra nesse sistema, a gente ainda consegue ter a questão dos valores econômicos, que são reduzidos, a questão da saúde, que é melhorada, porque não usa agrotóxico, né? Agora, no monocultivo, a gente não tem isso. Normalmente, é um proprietário que é dono de largas, né, propriedades muito grandes, muito extensas, onde os que estão ali são empregados, que às vezes nem têm as condições mínimas de um bom salário, questão de os equipamentos, né, de proteção para trabalhar no dia a dia. E acontece que o quê? O dono, às vezes, ele mora em São Paulo, que é uma cidade grande, né? Ele mora em cidades grandes e compra várias terras. E ele só vai uma vez ou outra e só entra no escritório. Ele não vai no solo, ali na terra, sabe? O filho dele, desde pequenininho, não aprende aquele amor pela vida. Então, essa conexão é rompida no monocultivo. Então, eu acho muito interessante essa questão da Copifam e também da outra propriedade que eu ia em Machado, né, na Fazenda Jacarandá, que tinha essa transmissão de valores e que o proprietário não via aquilo somente como um ganho econômico, mas que aquilo faz parte da família, aquilo faz parte de um sistema e que dele estar contribuindo, ele se sente feliz, né, que ele sabe que ele não está poluindo e que ele está beneficiando a natureza, assim como ele mesmo, né? Porque ele faz parte do sistema. Então é muito interessante. Eu gostaria muito de saber exatamente qual é a diferença entre o sistema de permacultura e o sistema monocultivo. Você poderia Certo. elaborar um pouco mais sobre Sim, esses dois sistemas? com certeza. Então, de forma geral, né? O que a permacultura é? Hoje em dia, ela é considerada como uma ciência holística e de cunho socioambiental. O que é isso, holístico? É você olhar para o todo e conseguir planejar, né, manejo ou a forma de vida, porque a permacultura não é só apenas eu vou lá e vou plantar e vou cuidar da terra, não. Mas e a minha vida? Eu também sou feliz fazendo o que eu faço? Eu estou contribuindo para um futuro melhor? Então, é isso. Ela tem uma ciência holística que você olha ao entorno de tudo que está acontecendo e que você agrega também o quê? A questão social das pessoas, né, que vivem ali no campo. E outra coisa, você agrega conhecimento científico, ou seja, você faz parcerias com faculdades, pesquisadores, para quê? Como a gente vai melhorar essas técnicas? Como a gente vai conseguir contribuir para diminuir o nosso impacto? Então, a permacultura, ela tem essa visão. E ela tem três éticas, que é o quê? Cuidar da terra, cuidar das pessoas e cuidar do futuro. Então, isso tudo se baseia o quê? Na observação da ecologia, ou seja, observando a natureza. Então, hoje eu estou aqui, eu preciso da terra, por quê? Porque ela precisa ser produtiva. Eu preciso me alimentar, alimentar minha família e eu posso ganhar uma renda com isso. Cuidar das pessoas, ou seja, eu tenho que cuidar de mim, porque eu sou um trabalhador rural, eu estou aqui produzindo, então eu preciso desse sustento.
e também cuidar de futuro, ou seja, garantir que o meu neto, meu bisneto, tataraneto também tenha uma terra saudável. São exatamente essas diferenças técnicas que eles estão utilizando para conservar, porque a impressão que me dá é que o sistema de permacultura cria uma economia circular doméstica, fazendo que Exato. a cadeia do ciclo de vida dos elementos sejam fechados de maneira eficiente e sem desperdício. A impressão que me dá é que tudo é reciclado. O lixo é eliminado e transformado em recursos, e os processos são claros, e economizam energia e necessita pouca manutenção. Então, me corrige se está. Tá perfeito. Você que é o. Eu que conhece mais Ah, foi sistema de permacultura. perfeito. Mas eu estava muito Essa... interessada de saber. Essa parte toda a técnica, Sim. que faz a diferença entre uma permacultura e o sistema de monocultivo, e principalmente a nível do meio ambiente? Porque você fala Certo. também, claro, que é a saúde também das pessoas, mas eu acho que também é, como você falou, o meio ambiente, né? Natureza. Sim, a Ah, natureza, exatamente, muito legal isso que você disse, exatamente nessa linha mesmo. É, de forma técnica, assim, como que a gente pode separar as duas? A permacultura, né, a gente sempre vai usar técnicas que, quando a gente fala em conservação, como você disse bem, nem todo mundo vai entender o que é essa tal de conservação. O que é isso? Você coloca espécies diferentes num espaço menor. Ou seja, você aumenta a diversidade de espécies e cada planta que vai ter ali, ela vai ter uma propriedade diferente. E isso também vai contribuir para o quê no solo? Porque tem plantas que a gente pode usar, que no caso são os adubos verdes, que o adubo verde é o quê? São plantas leguminosas com alto teor nutriente, que, né, no caso pode ser potássio, ferro, fósforo, calcário, desculpa, não, calcário não, perdão, gente, o manganês, magnésio. Então, Sim. assim, elas possuem, né, muitos nutrientes. E isso vai depender de qual espécie de planta você vai querer usar. O que acontece? Elas têm raízes que, no caso, vai ter a função ali de fazer uma associação com bactérias, né, que vai fazer o que dentro do solo? Vai deixar o solo rico. Essas raízes, elas têm ali as micorrizas, algumas. Micorrizas é o nome da estrutura que algumas plantas possuem, que tem essa função. De além dela descompactar o solo, porque a gente numa permacultura normalmente não usa com grande frequência máquinas pesadas, e dependendo do cultivo e do tamanho da escala dele, sempre vai ser serviço manual. Às vezes, o trator passa só por fora do cultivo, mas dentro do cultivo é só pessoas caminhando. Então, ou seja, o solo ali vai estar mais pouco. Então, ou seja, tendo essas raízes ali, né, que vão descompactar o solo e que ainda tem a função de interagir com as bactérias do solo, ou seja, está dando vida para o solo. Essas plantas são ricas em nutrientes. Então, quando o produtor vai podar essas plantas, né, para diminuir a luz, né, para ir luz para o cultivo dele, o que acontece? Essa planta está cheia de nutrientes. Além de tudo, o que que ela tem? Ela tem água, porque a planta precisa de água. Então, quando você corta essa planta, você todo nutriente que ela juntou ali, você devolve para o solo. Então, o que acontece? É uma festa para os micro-organismos do solo. Então, o solo fica rico, aquele solo fofo, úmido, porque você não deixa o solo desprotegido. Quando a gente deixa o solo desprotegido do sol, o que que acontece? O sol, em algum momento do dia, ele aquece muito e tem alguns micro-organismos que morrem. Agora, se você faz essa cobertura vegetal, primeiro você já deixa ali aquela planta que vai ter a função da raiz dela interagir com os micro-organismos do solo. Depois você corta ela e ela ainda faz a cobertura no solo e vira adubo orgânico. Então, é uma forma de conservar o solo e também conservar a água. Tanto é que na permacultura, né,
quando o produtor leva ela ao pé da letra, ela não pode fazer irrigação. Por quê? Porque se você faz irrigação, você está puxando água de fora do sistema. A forma correta é você encontrar um ciclo de ter alguma coisa, no caso como adubo verde, ou alguma coisa, outra coisa legal que o pessoal tem feito, são as bacias de contenções. O que que é isso? Eles escolhem uma área da propriedade onde escoa muita água, eles abrem tipo uma piscina, né, natural ali, eles põem Isso é uma na lona. Copifame, né? Tudo que você está falando ali da Isso, técnica, tudo é na são Copifame. técnicas, e são técnicas que eu vi lá na Copifam, com os Tá. produtores de lá. Ainda não são todos que aplicam, mas eles estão desenvolvendo cada vez melhor essas técnicas lá. Então, essas bacias de contenções é o quê? Quando chove, essa água simplesmente vai embora do sistema. O que que o produtor faz? Ele faz essas piscinas. O que que ela faz? Ela segura a água da chuva. Então, num período de seca, que nem agora a gente aqui no Brasil, que está no inverno, é um período que chove menos. Então, se a lavoura precisar de água, o produtor não vai irrigar puxando água fora do sistema. O que que ele faz? Ele irriga com água que sobrou da chuva. Então, no tipo Muito de legal isso. cultivo, né? Legal. Agora, no monocultivo, além de, assim, tem gente que às vezes usa essa técnica das bacias de Tem. contenções. Mas quando a gente fala em questão do solo, além deles usar herbicida, bactericida, Tem. esses agrotóxicos, né, que também, além de causar dano à planta, também mata os micro-organismos do solo, o que acontece? É uma lavoura que a gente olha extensa, que tem somente uma espécie. Às vezes tem lavoura que você anda, que é 30, 40 hectares só de uma plantação. Então, que tipo de raízes ali diferentes vai estar propiciando vida para os micro-organismos? Nenhuma. Sem falar que os matinhos que crescem assim, normalmente o que que eles fazem? Joga veneno. Nem matinho assim, rasteiro, eles deixam crescer. Então, na permacultura, a gente entende que tudo que está ali é parte do sistema. Então, a técnica da permacultura, de forma simples, o que que eu posso dizer? É o homem observar o que a natureza faz e tentar aplicar dentro da lavoura dele. Na natureza, se a gente for numa floresta, você nunca vai entrar numa floresta, a não ser que foi plantada por alguém, né? Mas aqui no, Sim. no, na região tropical, pelo menos, você não vai entrar numa mata natural e vai achar uma espécie só de árvore. Você não acha? Por que que a gente tem que plantar só com uma espécie de árvore? Então, que técnica é essa? É porque a gente chegou no momento que o capitalismo, né, forçou que, ó, precisa de comida no mundo. Só que quando a gente para pensar nos grandes cultivos, na verdade, que pelo menos aqui no Brasil é soja, milho, né? Nem é para alimentação humana. É para alimentação de gado, é para alimentação de suínos, é para alimentação de frango. Ou seja, a gente devasta uma grande área falando que precisa produzir alimento, produzir alimento, sendo que aqui no Brasil, a maioria dos alimentos que está na mesa do consumidor veio de um pequeno produtor. Não veio dos grandes produtores, porque os grandes produtores, como usa agrotóxicos, normalmente é difícil ver um grande agrotóxico orgânico, o que que eles fazem? São alimentos que têm uma estética muito bonita, padronizada, que vai para onde? Que acaba indo, às vezes, para exportação, indo só para os grandes centros. Agora, o que está no prato do brasileiro no dia a dia é o alimento que o pequeno agricultor produz na sua terrinha. Então, você viu, quando você estava na Crop Farm, você viu três técnicas? São três técnicas que você observou. Sim. Sim, foram três técnicas. Três técnicas. Foi a primeira, né? Que é essa bacia de contenção, né, que eu disse. Então, o que que eu aprendi com ela? Que às vezes tem produtor que sofre sem ter conhecimento. A falta de conhecimento traz sofrimento para o produtor. Por quê? A falta de água aqui no Brasil em 2015. Até 2000. Assim, começou em 2014, 2015 foi muito forte, 2016 deu uma amenizada, que foi a crise hídrica. Nossa. Então, muitas vezes o produtor, né, de um tempo para cá, depois principalmente da crise, tem muito produtor que sofre com a questão da água na propriedade. Então, às vezes uma forma simples dele aumentar a quantidade de água ali é tendo uma reserva. Porque não é o ano todo que chove, mas quando chove, essa água não pode simplesmente sair do sistema.
Ele precisa aprender a ter essa água da chuva no sistema dele, ali na propriedade dele. Lógico, algumas propriedades são privilegiadas porque tem nascente, porque está próximo de uma mata, o produtor conservou, preservou as áreas de reserva permanente. Então, isso tudo contribuiu para quê? Para que aquele produtor tenha água. Mas, como eu disse, permacultura, se você leva ela a sério, você não tira a água do sistema. Você aproveita a água do sistema. Então, essa bacia de contenção, para mim, foi uma coisa muito legal de aprender e ver como ela funciona e que isso tem beneficiado os produtores que estão em algumas regiões, né, ou localidades que às vezes falta água. A outra técnica são as fossas sépticas, que são as fossas ecológicas. Podemos falar em outras palavras, um biodigestor. O que que é isso, Ai, né? eu amo biodigestor. Exato. Na propriedade rural, Ah, muito bom. antigamente, né, o que que o Sim. pessoal fazia? Era só fossa negra. O que que é fossa negra? Era um buraco que eles faziam na terra, né, Sim. no, e todo o esgoto do banheiro, né, que é o, né, podemos dizer que é um dos piores, vai o quê? Ia para esse aterro, quer dizer, ia para essa fossa negra. Aí enchia, o que que fazia? A maioria às vezes não esvaziava. Ia lá e deixava, e abandonava ela. E deixava Perigoso. lá. E isso pode contaminar o lençol freático, né? Agora, o que acontece? Com esse tipo de fossa ecológica, o produtor, né, no caso, o esgoto do banheiro dele, vai fazer um processo de tratamento dentro da própria propriedade dele. Olha que coisa interessante. Então, ao invés dele construir uma fossa e ter que ir um caminhão também ir lá esvaziar ou qualquer coisa do tipo, ali tem um sistema assim, são três caixas d'água. Aí cada caixa d'água diminui em degraus assim o nível de uma para outra. A primeira caixa d'água, né, é onde cai ali o esgoto do banheiro. Aí o que acontece? Ali tem os filtros, né, que tem o quê? Tem areia, tem pedra. Isso vai depender do sistema, porque cada sistema, né, que o pessoal usa, às vezes usa algum tipo de filtro diferente, mas são filtros naturais. No caso, areia, né, pedra e carvão, né? Então é isso que tem ali. Aí o que acontece? Ela funciona de uma forma assim muito legal, que é sem oxigênio, ou seja, para que Nossa. bactérias aeróbicas, né, consigam se desenvolver. Desculpa, anaeróbicas, né? Bactérias anaeróbicas consigam desenvolver. Aí o que acontece? Essas bactérias, elas vão degradando, ou seja, elas vão quebrando em partículas aquele esgoto maior. Aí depois de alguns dias, né, que ela está ali, o que que ela faz? Ela passa para a segunda caixa. Aí na segunda caixa é o mesmo processo, só que o quê? Ela vai quebrando, né? As bactérias vão quebrando cada vez mais essas partículas, até que vai para a terceira caixa e praticamente já eliminou tudo. Como o esgoto é orgânico, o que que acontece? Essa água vira um biofertilizante que o produtor ainda consegue usar na lavoura. Ele Muito consegue legal. aplicar para irrigar, né? E ainda por cima tem vários compostos orgânicos ali que vai beneficiar o solo e a planta. Então, essa é a fossa séptica, né? A fossa ecológica que eles usam. E a terceira são os adubos verdes, eu mencionei um pouco rápido, né, sobre eles, né? E agora, com mais calma, para o pessoal entender o que que são essa, qual é essa técnica. É uma técnica que vem sendo usada e sendo difundida cada vez mais, principalmente entre os produtores orgânicos. Tem muito produtor que, às vezes, não é no sistema orgânico, mas que eu vi e sei que também está aplicando, porque tem dado resultados muito bons. Então, o que que são isso? São plantas, né, que através de conhecimentos populares, o pessoal começou a pesquisar e descobriu as grandes propriedades que elas têm para o solo e que além dessas propriedades, como eu estava falando, da associação que as raízes delas fazem com o micro-organismo, né, que não deixa o solo compactar, deixa o solo ali fofinho, isso tudo é uma coisa benéfica, mas além de tudo, ela é um adubo, né? São plantas que além, quando ela vai crescendo, ela vai o quê? Puxando energia, né, nutrientes do solo e ela vai acumulando. Porque toda planta,
Daí vamos pensar assim, ela precisa de um sistema para quê? Para gerar outro indivíduo. Porque, ainda mais quando ela é leguminosa, o tempo de vida dela é curta. Algumas é 1 ano, 6 meses, 2 anos. Isso sim, no processo natural. Então, o que acontece? Ela vai acumulando energia. É a mesma coisa, uma pessoa que é uma mulher, por exemplo, vai engravidar. Certo? Ela precisa comer para quê? Porque ela precisa alimentar o filho que está dentro dela, ou seja, ela precisa de energia. Então, vamos pensar, a planta precisa de energia para quê? Para liberar flor. Para que liberar flor? Para depois gerar o fruto. Ou seja, é o processo de reprodução da planta. Então, nesse processo, ela junta toda a energia que ela tem para gerar as flores e depois gerar os frutos e as sementes. Então, esse é o ciclo da planta. Então, essas leguminosas, elas vão acumulando toda a energia possível. Elas ficam riquíssimas em nutrientes ali. Magnésio, ferro, fósforo, o nitrogênio. Aí o que acontece? Ela acumula, acumula, acumula. Aí chega num estágio que ela vai liberar a flor. Quando ela libera a flor, é o comando que o produtor tem que ficar atento. Opa, deu flor. O que que ele faz? Ele tem que podar ela, ele tem que cortar. Porque é a hora que ela está no pico de energia. Ele não pode deixar ela dar semente. Porque se ela dá semente, toda a energia que ela gastou vai para a semente. Não que não vai sobrar nada nela, mas tem o momento certo de cortar ela para que você aproveite o máximo possível dos nutrientes dela. Foram Nossa, essas três técnicas que eu aprendi, que eu achei fantásticas, assim, é muito maravilhosas. legal. Vamos falar de certificações? Eu estou muito curiosa. Sim. Eu gostaria muito de saber quais são as certificações que a Kofam tem e o que significa a Fair Trade para os cooperados da Kofam. Certo. A Copifan, né, ela, assim, só para explicar, porque às vezes tem gente que não entende o porquê de Sim. certificações ou tantas certificações. É que, assim, cada comprador, né, ainda mais como, no caso, ela vende para vários países e também para várias regiões, né, aqui do Brasil, cada comprador ou cada país, né, vai ter uma certa legislação. Quando a gente fala de país tem uma legislação. Então, para vender para a Alemanha, por exemplo, ela vai ter a BCSO, né, que é da Alemanha. Então, ou seja, na legislação da Alemanha, os compradores de lá querem que seja certificado nesse nome. Nos Estados Unidos tem outro, né, às vezes tem a da União Europeia, no Japão tem outro. Então, às vezes tem gente que fala, nossa, mas por que tanto certificação? É porque cada país tem uma legislação que exige, né, uma certificação, e aquele pessoal que quer consumir o café interno aqui no Brasil também fala, ó, beleza, o teu café é bom, mas eu preciso de garantias. Então é para isso que serve a certificação, né? Para garantir ao produtor e também ao consumidor que aquele produto é sério e vem de uma produção orgânica. Então, né, falando assim em questão das certificações, né, ela tem a certificação essa que eu disse que é da Alemanha, né? E também tem a Fair Trade, que eu acho que, como você disse aí, para mim é uma das mais interessantes, porque é o do comércio justo, né? O Fair Trade. Ele trabalha com a questão de garantir que aquele produtor no campo tem uma vida boa, uma vida digna. O que que é isso? Aquele produtor, ele tem comida, almoço, janta, café da manhã, ele trabalha em condições boas, ele entende o que é sustentabilidade. Ele entende o que é preservar a natureza, ter uma boa relação em família. Então, o Fair Trade vai muito além de como ele está produzindo o café. Eles olham isso? Sim, isso é avaliado. O café está sendo produzido de forma certa, está comprando produto certificado, está aplicando no período certo, está colhendo, está armazenando, enfim, isso tudo entra. Mas o mais interessante, do meu ponto de vista, quando a gente pensa em Fair Trade, é essa questão. A gente vê que aquele grupo de familiares pequenos conseguem se organizar e ter uma vida digna no campo. Ter uma casa arrumada, uma casa que não goteja, porque a gente, né, não que eu vi isso, mas eu sei que pelas histórias deles, né, antigamente tinha muito produtor que era aquilo, passava quase fome praticamente, sabe? Mal tinha o que comer em casa, sabe? A casa tudo velha, caindo. E essa associação, essa questão do Fair Trade, ele busca isso,
é dar uma condição de vida digna para a pessoa. Porque se ele está produzindo um produto e que tem valor para as pessoas, ou seja, por que que ele vai viver na miséria? Ele também precisa ter uma vida digna. Então, o Fair Trade, ele comprova isso. Ele comprova que aquele produtor, né, está vivendo de uma forma digna, que ele recebe da Cofipan, né, da cooperativa, um dinheiro justo pelo café que ele produz, que assim ele também paga de forma justa quem vai trabalhar com ele, né, aquele produtor que às vezes faz amizade com outros. Então isso era muito legal, você vê que eles eram muito unidos, então eles trabalhavam de uma forma muito unida, de uma forma muito justa. Então quando a gente pensa em questão de comércio justo, que é no caso Fair Trade, a gente tem que levar em consideração todos esses aspectos, principalmente os sociais, sabe? A gente não pode deixar de lado a questão social. E para finalizar aqui sobre as certificações, né? Aqui no Brasil, né, eles são certificados pela IBD Certificações, né? Que tem o Sim, as produtor de... certificações brasileiras. Queria Isso. saber quais são as certificações brasileiras e as diferenças entre elas. Então tem a IPD Certificações, que é a certificadora de produtos orgânicos. Ela é a maior certificadora, né, de produtos orgânicos e sustentáveis da América Latina, e é a única empresa 100% brasileira que é reconhecida a nível internacional quando se fala de produtos orgânicos. Essa é uma certificação muito boa, né, muito forte, reconhecida no mundo todo. Tem a Produto Orgânico Brasil, que ela foi criada, né, pelo governo, eu não lembro o ano, mas é pelo Ministério da Agricultura, Pecuária e do Abastecimento, que é o MAPA. Foi esse ministério junto com o Instituto Nacional, né, de Metrologia, Normalização e Qualidade Industrial, que é o Inmetro, né, que a gente tem aqui no Brasil. Então, eles se uniram para quê? A gente está produzindo orgânico, então a gente precisa de leis, precisa também de formas de verificar se o produto realmente está sendo bem feito, se realmente está sendo produzido da forma que o produtor diz que está sendo. Então, eles se uniram e criaram esse Produto Orgânico Brasil, que são essas duas instituições, né, que comandam essas certificações. Eles têm também, aqui tem a Agricultura Familiar, esse é um selo assim mais recente que foi criado no Brasil, né, quando começou esse movimento, né, de agricultura familiar, desse pessoal de acampamento, nos movimentos, né, sem terra que a gente tem aqui, né, o pessoal que mora em acampamento. Então foi tudo assim muito legal, porque para valorizar e dar uma renda, né, extra para essas pessoal, porque quando eles produziam e vendiam, né, só de uma forma ali, ah, esse produto não tem veneno, tá, mas quando eles conseguiram essas certificações, o que acontece? Isso valoriza o produto. E quando a gente pensa nos grandes mercados, que é Estados Unidos, Europa e Japão, isso tem um peso muito grande. Eles, né, o pessoal gosta de realmente ter certeza que aquele produtor está bem. Então, esse, aqui tem a agricultura familiar, ele é meio parecido com o Fair Trade. Ele também valoriza a questão social do homem no campo. Então, Entendi. ele é um selo muito, muito legal, sabe? Que valoriza muito a questão do homem no campo. Então, são esses três selos, né, brasileiros que eles têm junto com o Fair Trade, né, Perfeito. nacionais. Nossa, falando de Fairtrade, eu estou muito, muito curiosa também de saber as sementes. Se Kopfarm utilizam sementes orgânicas e como os cooperados conservam as sementes para fazer mudas. Certo. Nesse caso, os cooperados não fazem, pelo menos assim, né, pelo que eu acompanhava lá, assim, eles não tiram semente para fazer mudas. Normalmente, a semente do café deles é para bebida mesmo. Mas o que que acontece, né? Alguns parece que fazem, mas eu pelo menos não cheguei a visitar essas propriedades dos que fazem suas próprias mudas. Mas o que acontece? Eles compram semente, eles compram mudas que são certificadas, comprovadas, né, por algum viveiro, que são mudas oriundas de sementes orgânicas. Então, para você plantar um café orgânico e a sua lavoura já é orgânica, você tem que comprar muda certificada que aquela semente era de café orgânico. Então, eles compram, né, suas mudas, mas a Copifam, como uma forma de incentivar a popularização do cultivo orgânico entre seus cooperados, eles têm um projeto
para implantar 140 mil mudas, que vai ser Nossa. distribuída para os seus cooperados, né? Não sei assim quando ou onde, né, exatamente esse Muito processo vai legal. ser inserido, mas é uma coisa muito bacana, né? Sim. Eles incentivar, porque às vezes as pessoas, ah, tá, mas é caro, ah, eu tenho que buscar longe. Não, agora as mudas tá aqui, nós mesmos estamos fazendo. Muito Então, legal. muito bacana, né? É, muito legal. Legal. Você poderia me dizer, que é a diferença entre o café convencional e orgânico? Então, a diferença principal, quando alguém for pensar em café convencional e orgânico, é o quê? É que no orgânico, a gente não usa nenhum tipo de agrotóxico, nenhum tipo de adubo químico. Tudo que é químico é proibido no orgânico. Já no convencional, para você conseguir controlar as pragas ou para você conseguir ter uma certa produção, os produtores utilizam agrotóxicos, né? Tem fungicidas, herbicidas, inseticidas, veneno para matar rato, veneno para matar Nossa. aranha. Então, eles usam vários Sim. tipos de veneno e ainda por cima utilizam adubos sintéticos, né? Agora, o orgânico não, você usa tudo na base do bio, ou seja, biocontrole, biorremediação. O que é o biocontrole? É você entender ou saber o sistema natural de defesa, tanto da planta, ou que tipo de animais naturais ocorrem já. Ou seja, você não coloca nada para matar nada. Se tiver que Gente, muito acontecer, legal. é um processo natural do ambiente que vai dar conta. E eu te garanto uma coisa, das propriedades, tudo que eu visitei orgânica, eu vi cada lavoura linda, com produção maravilhosa, e nunca, segundo o relato, né, dos produtores, eles nunca tiveram problema com praga no café. Ou Nossa, seja, é orgânico, se tiver problema, como que eu faço? Ou seja, eu vou perder a lavoura? Não, por quê? Porque o equilíbrio é tão bom, mesmo que às vezes não seja no sistema de agrofloresta, sombreado, mas tem muita mata perto. Por não jogar veneno, tem muito bicho, tem muito inseto, tem aves. Ou seja, a predação ali ocorre naturalmente. Então, ou seja, eles relatam que nunca teve problema com praga. Como que Muito uma legal. pessoa que faz, né, que não usa veneno nenhum para justificar que está matando as pragas? Como que eles não têm problema? Então, realmente, né, voltando na questão da permacultura, a natureza ensina pra gente, né? A natureza não precisa de veneno também. Então, essa é a principal diferença nos dois. Existe, ela utiliza os elementos da natureza, Exatamente, como ocorre você tudo descreve. naturalmente. Exatamente. Desse jeito. Qual a diferença entre o café agroflorestal que você acabou de mencionar e o café sombreado? Certo. O café, assim, tecnicamente, assim, ainda não tem nada assim que define muito claramente a diferença entre eles. Mas pela minha experiência, né, como um conceito para mim, eu considero assim, o café agroflorestal, pelo menos as propriedades que eu ia, que eu observava, é aquele onde o produtor tinha árvores frutíferas, tinha milho, ele tinha feijão, ele tinha mamão, banana, enfim, ele tinha árvores ali, ou alguma leguminosa, que ele tirava como renda para ele vender por fora do café. Além de ter essa interação ecossistêmica, né, ecológica, o produtor ainda conseguia tirar um produto para ele vender na feira, para vender, né, na cesta que eles faziam para montar e vender os orgânicos. Então, esse era o sistema agroflorestal que eu enxergava. Agora, o sombreado que foi na fazenda Jacarandá, em Machado, que eu via, é o Sim. seguinte: o produtor, ele deixa o sombreamento, por quê? Porque o café tem origens em subbosque. O que que é isso? Ele tem origem onde ele ficava, né? Aqui é o café, e tinha uma estratificação maior. Ou seja, ele veio da Etiópia, uma região onde ele não era pleno sol, ele era sombreado. É Então, sombreado. muito. E isso, alguns Legal. produtores, sim, muito legal, eles têm investido nisso agora, e olha para você ver que coisa incrível. Tem muitas pesquisas, muitos estudos que estão apontando que o café, quando ele está no sistema sombreado, ele produz uma qualidade maior. Olha que coisa interessante. E a gente pensar pela lógica, poxa, a origem dele veio desse jeito. Então, será que realmente é uma planta que é para ficar só no sol? Então, o sombreamento é quando o produtor, de forma intencional, ele planeja a porcentagem de sombra que ele quer ali, né, para aquele determinado local da lavoura,
E o que que ele faz? Ele só maneja a sombra. Vamos supor, ficou muito sombreado. Eu vi que está prejudicando minha produção, aí ele poda alguns galhos. E é esse tipo de manejo. Então, ele não tem intenção de ganhar dinheiro com as árvores. As árvores estão ali justamente para criar um microclima para o café, para que, né, o café se sinta mais agradável, podemos dizer assim. Quem não gosta de uma sombra fresca, né? Então, essa que é a intenção. Quem contribui na polinização da flor do café? Que interessante, né? Normalmente, quando a gente vai pensar em polinização, é até Aliás, um desculpa, dado. eu não devia nem só dizer isso, mas já que estamos falando de insetos, seria muito legal também se você poderia também elaborar um pouco também a função dos bichos, né, no sistema permacultura também. Tem a função da abelha, né? Mas também tem outros bichos também que ajudam, né? Eu imagino a produção do café de ser feita, né? Sim, muito bom. Então, assim, quando a gente falando da polinização aqui, então, quando a gente pensa em polinização, de tudo, tudo, tudo que existe no mundo, as abelhas são responsáveis, assim, alguns, né, fica entre 70 a 80% de tudo que tem flor. Ou seja, Tiana, de tudo que você olhar assim, no campo e você Nove enxergar e meio. flor, de cada 10 daquelas Nossa. flores diferentes, 7 a 8, em algum grau, vai depender das abelhas. Nossa. Então, as Impressionante. abelhas, né, de forma disparada, são os principais polinizadores do mundo. Lógico, depende do cultivo, depende da região, depende de vários fatores. Mas, respondendo sobre a questão da permacultura, é interessante você falar isso. A gente não pode pensar somente na abelha, porque aí a gente está sendo assim, a gente está condicionando uma resposta para só as abelhas. Não, as abelhas representam um ganho muito melhor para as plantas em questão de polinização. Tá, mas em questão de predação, a gente tem a aranha, que preda mosquito, que é praga. A gente tem passarinho, que preda gafanhoto, que preda Muito borboleta, legal isso né? daí. Então, é um Eu já sistema estou que, se você imaginando. pegar, né? Imagina os bichos. Sim, se você pegar desde o pequeno lá, ó, tem algum bichinho. Ó, eu já vi joaninha. Joaninha come pulgão. Eu já vi joaninha comendo pulgão no café. Entendeu? Então você pega a joaninha, aí tem uma formiga que come não sei o quê, aí tem um bicho que vem e come a formiga, tem as aranhas que comem umas mosquinhas que dão umas doencinhas no café, tem um bicho que vem e come aranha. Ou seja, o sistema é muito assim grande, sabe? É muito bicho. Aí é cobra, é lagarto. Fala de abelha, a gente sempre pensa nas abelhas africanizadas. E popularmente aqui, né, são as abelhas de caixão, mas, né, como espécie, né, principal que a gente tem no Brasil é a Apis mellifera. Então, ela não é natural do Brasil. Então, muitos trabalhos apontam que no café a Apis mellifera é o principal polinizador. Só que nas áreas que eu fui, por três razões, né, principais. Primeiro, porque eram áreas sustentáveis, ou seja, que não usava veneno nenhum. Eram áreas que tinha agrofloresta e áreas que tinham sombreamento. Então, eu observei e relatei que nessas áreas que eu fui, as principais espécies eram espécies nativas de abelha. Então foi um dado muito interessante. Ou seja, as nossas abelhas nativas, elas estão realizando um papel muito importante na agricultura, desde que o quê? Você preserve a mata ao entorno da propriedade e principalmente que você deixe uma propriedade muito diversa com várias espécies. Isso ocorre aumento, né, de interações ecológicas. Então, consequentemente, isso atrai mais abelhas. Ou seja, a produção do café é melhorada quando tem abelhas no cultivo. E é interessante que a gente vê que aquilo ali, o sistema está tão controlado, não tem veneno, tem sombra e tem outras espécies de árvores, isso beneficia o café. Então, das espécies que eu vi aqui, né, os três gêneros, né, de abelhas nativas que mais visitou o café, né, foram as trigona, representando 29,89% de tudo, né, que eu vi nas flores do café. Aí tem o gênero das plebeias, né, com 18%, né, de visitas, e a frisiomelita, que representou 13, quase 14%
de todas as visitas. E quando eu fui comparar com a Apis mellifera, que não é do Brasil, ela representou menos de 8% de visitas. Então foi um dado assim muito importante, fiquei muito feliz e, né, não por coincidência, porque a gente sabe que quando tem abelha a produção melhora, os cultivos, né, as áreas que eu fui onde tinha um sombreamento melhor e que teve mais abundância de abelhas, ocorreu que um peso maior da semente e um tamanho maior. E o Nossa. café, quando ele vai ser vendido, ele é vendido pelo aspecto e depois pela bebida, né? Que tem os provadores. O que acontece? A tendência do café é o quê? Quanto maior o grão do café, né? Melhor vai ser a bebida. Eu não cheguei a analisar isso, porque mestrado é só 2 anos, acaba muito rápido, né? Mas eu consegui ver isso, que as áreas onde ocorreu muita abelha no café sombreado, né? Que a área sombreada foi melhor de abelha do que a área onde era só sol, e isso ainda representou uma produção melhor do café, na questão de peso e tamanho de semente. Como melhorar a qualidade do café consumido no Brasil? Justamente falando de convencional orgânico, e isso vai melhorar a venda local de café orgânico? Sim, então, o Brasil só perde para os Estados Unidos em questão de consumo de café. Tranquilo. Mas o brasileiro, né, ele não tem esse costume de saber o que é qualidade. Aqui, a indústria condicionou o brasileiro a pensar que café é aquele café extra forte, aquele café, sabe, que eles tornam o último. Só que, na verdade, os grãos que são de boas qualidades eram, porque agora está mudando um pouco, eram totalmente exportados ou iriam parar nas prateleiras de supermercados, né, granfinos, ou então nesses cafés, né, de grandes centros urbanos, onde cada xícara de café sai a 10, 15, R$ 20, dependendo do tipo de café. Então, o que acontece? Agora o brasileiro tem tomado um pouco de consciência. Só que, para mudar isso e para estimular mesmo de verdade a produção, né, de orgânico, e que o produtor tenha cada vez mais mercado interno, né, o que que precisa ser feito, né? Eu acredito que tem que fazer algumas feiras, exposições, que monta umas bancas assim, umas tendas, e coloca ali o que é café orgânico, tá? Para as pessoas chegar, ver o banner, ler o que está escrito ali, ter a xícara Provar. ali. Exatamente, ter a xícara ali. Opa, prova um café, olha. Nossa, o que que é isso? Por que que tá diferente? As pessoas começam a entender. Então, tinha que fazer isso em praça pública. Não agora, no momento que a gente passa, né? Mas, Sim. futuramente, precisava disso, Ai, né? meu Deus, parece trágico-cômico, nem era para rir, mas sim, hoje eu acho que agora seria difícil fazer isso. Desafio, né? É, exatamente. Ai. Então, é isso. Aí também fazer projetos com crianças nos colégios, Legal. para que eles vá conhecer as cooperativas que trabalham de forma orgânica, fazer visitas, né, com as crianças nas propriedades, para eles verem o que é produzir orgânico, como que é a vida, a casa, a forma que as pessoas se relacionam com o campo. Então, a gente precisa levar essas crianças, porque é o futuro, então as crianças têm que estar interagindo com isso tudo. O próprio governo local, né, e também a nível nacional, precisar investir, sabe, para que o quê? O produtor não precisa pegar o produto dele daqui, de Minas, por exemplo, e ter que vender lá no Nordeste do país. Não, vamos incentivar o quê? Que o teu produto circule na região, para as pessoas saberem que você está aqui, que você produz aqui. Para quê? Para diminuir o custo de transporte. Porque a logística é muito grande. Esses cafés que estão aqui, vai lá não sei para onde, o produto que sai de outro lugar vem para cá. Então, isso deixa o custo muito alto. Então, precisava ter investimento do comércio local, né? Junto com o governo local, principalmente, né? Ter essa iniciativa de o quê? Incentivar o consumo local dos produtos que a gente tem. A gente saber a qualidade que está aqui e que está indo embora. Também ter parcerias, né, com as cooperativas e associações, para que mais projetos, mais coisas sejam discutidas. E eu acho que isso vai começar a dar essa transformação. As pessoas vão ver o movimento, elas vão começar a se interessar. E eu dou o exemplo da minha irmã, né, a Gleice, né, ela. Depois que eu levei o café orgânico para ela experimentar, que eu falava que só tá tomando porcaria. Depois que eu dei o café para ela,
Ela não falou mais de tomar café orgânico. Ela compra café orgânico. E Agora ela ela só não compra orgânico, que bom. consegue mais. Exatamente, ela não consegue mais tomar as outras coisas que vendem como café. Eu acho Então muito ela. bonito a gente conseguir transmitir de uma maneira, apesar de tudo, natural, né? Não forçada, né? É, Exatamente. só provando, você é uma pessoa que gosta realmente de beber, tomar, comer, né? Só é perder um tempinho, né? E provar, e ele vai ver a grande diferença, né? De gosto, né? Se dá o Exatamente. tempo de analisar e de sentir o sabor, né? Vai perceber que, nossa, que diferença, né? Não tem nem Sim. dúvida, E com isso, aumenta o consumo de café orgânico. né? Naturalmente, mais pessoas consumindo, a tendência é que o quê? Que o preço também fique mais justo, fique mais acessível e o produtor vai conseguir melhorar sua renda. Isso vai dar mais dinheiro para as pessoas locais, ele vai conseguir contratar mais pessoas para trabalhar com ele, o comerciante também vai ser beneficiado. Enfim, a gente tem que fortalecer o mercado local também. Então é muito interessante, né? Sim. Eu, do ponto de vista, a gente pensar dessa forma. Uau, realmente. É, o que está agora acontecendo com a produção orgânica durante um governo que está limitando os recursos ambientais? E o que está acontecendo também com a produção do café durante o Covid-19, Certo. pandemia? Uhum. Ainda bem que a maioria dos produtores não depende do governo. Porque Como eles você estava têm falando no início, né? A isso, a situação. farm não depende. Mas a situação do governo atual é complicada, né? A gente vê, né, que está no Brasil, acompanha essa questão toda aí que deu de Covid, questão de desmatamento, pessoas que estão sendo demitidas porque estão mostrando relatórios, enfim. É uma situação complicada quando a gente pensa desse lado de governo, né? Eu acredito que o momento agora esteja mais delicado ainda, mas assim, a produção de café está boa, né? Eu tenho acompanhado, lido alguns informativos, visto algumas coisas, e a produção está acelerada, assim, o pessoal apanhou, ainda tem propriedades que estão apanhando café. Parece que essa produção esse ano vai ser uma produção muito boa de café. O Que pessoal que está bom, trabalhando. que Muito bom. bom. Está trabalhando com café também nas lavouras. Eles Muito estão, bom. né, fazendo uso de álcool gel, né, fazendo a higienização, usando máscara. Pelo menos assim, dos lugares que são mais organizados, pelo que eu tenho visto, né, o pessoal parece que realmente está se cuidando, preservando a saúde e ainda assim continuando o trabalho. E como agora a gente teve essa questão da quarentena, o consumo de café aumentou de forma geral no mundo todo. Então, a tendência é que para o próximo ano talvez aumente até a área de café plantado, porque o café Nossa, conseguiu um bom preço, né, no mercado. que um bom E investimento. exatamente. Então agora possivelmente deve ser que para o ano que vem, né? Mais Eu café espero orgânico, aumente a produção de crescimento café e orgânico. produção orgânica. Exatamente. Nossa, depois de você fazer tudo isso, o que você pretende fazer agora com o seu mestrado? E quais são as áreas que você queria ver mais mudanças a nível de produção do café, e a nível do governo, e a nível da conservação das abelhas e da biodiversidade? Certo. Então, a princípio, né, eu pretendo arrumar algum emprego, trabalhar na área, né? Eu quero mesmo, assim, eu gosto de trabalhar com pessoas, eu amo, né, estar na natureza, estar aprendendo ali para poder compartilhar conhecimento. Penso também, né, surgindo uma oportunidade de fazer um doutorado para entender melhor, pesquisar mais, de forma mais profunda, essa questão toda, né, das interações das abelhas com a produção de café e também avaliar a questão social, né, desses produtores, como que eles se sentem, né, estando ali, fazendo parte de uma conservação, né, da natureza. Então, também seriam projetos assim muito interessantes de pensar e trabalhar futuramente, mas uma certeza que eu tenho é que eu nunca vou deixar de acreditar que o mundo pode Não, melhorar, né, tem que e fazer a continuar. minha parte. Com Sim. certeza, contribuir, estar sempre envolvida em projetos, que seja de forma voluntária ou não, mas eu nunca quero abandonar a permacultura, a agroecologia, essa é a minha grande paixão.
E nesse tratando, né, dessa questão do que eu espero do governo, independente, né, da situação que a gente vive agora, eu espero que o governo seja mais consciente, ele, sabe, selecione melhor assim os ministros, seus secretários, que sejam pessoas capacitadas, pessoas com técnicas, sabe, para realmente lidar o setor ambiental ou qualquer outro tipo de setor, mas falando especificamente, né, da minha área, então que tenham pessoas capacitadas, preparadas, com bagagem, com experiência, pessoas que estão ali para resolver mesmo, sabe, as coisas, que estão para ajudar a população, sabe? Então, eu acho que é isso que eu mais espero da questão do governo, que políticas públicas sejam colocadas para beneficiar e não para contradizer a Constituição ou o que a ONU, a FAO e outros órgãos, né, importantes aí do mundo falam a respeito de preservar e conservar a natureza. Então a gente tem que encontrar políticas públicas que se alinhem a tudo que a gente vê no mundo acontecendo para evoluir, para preservar e garantir que a gente, né, pare o que tudo de ruim que a gente tem feito com a Terra. Então eu espero que isso aconteça no Brasil também. E a nível da conservação, né, das abelhas e biodiversidade que você disse, eu acredito que quando a gente começar a ter essas políticas públicas e o governo incentivar, eu acredito que isso vai ganhar peso na mídia, porque infelizmente a gente sabe, né, pelo menos no Brasil, a mídia não assim influencia muito. Às vezes os canais de transmissões que passam sobre questão de natureza, biodiversidade, ou é algum canal pago que é fechado e nem todo mundo assiste. Ou quando a gente pensa em mídia aberta, infelizmente não dá ibope, né? Então, ou seja, eu acho que quando começar essas transformações, o governo incentivando e a mídia começar a mostrar isso e dar mais importância para isso também, as pessoas vão começar a ser mais conscientes. E outra coisa, a gente precisa muito de um projeto muito bom no Brasil de educação ambiental, não só para as crianças que são o nosso futuro, mas para os jovens e adultos também precisam, sabe, dessa tomada de consciência, precisam de alguma forma assim, se sentir inseridos na natureza. Então, eu acho que quando o pessoal começar a olhar, enxergar e ver as possibilidades melhor relacionadas a tudo que a gente pode contribuir para melhorar o mundo, para mim, assim como para o próximo, eu acredito que a partir daí é onde que vai começar a verdadeira mudança no Brasil. É muito bonito o sistema de permacultura e eu agradeço que tem gente como você nesse mundo que inspira a gente a querer conhecer mais sobre esse sistema. E eu tenho uma grande admiração por você, Leican, e só desejo a você uma carreira brilhante e plena de grandes realizações. Muito obrigada e com certeza vamos manter contato. Eu vou colocar abaixo o seu contato do LinkedIn, como se diz em português? LinkedIn. Como? LinkedIn. LinkedIn. Eu colocarei o seu LinkedIn aqui abaixo e também agradeço muito a Coffee Farm para te dar essa abertura, né, de espírito e com certeza você já provavelmente já tinha, mas que trouxe mais conhecimento para você. Com E eu acho certeza. muito bonito o que eles fazem. Eu adoraria poder comprar café deles aqui nos Estados Unidos. E, por favor, se cuide. E vamos mantendo contato. Com certeza. Tiziana, eu que agradeço, né? Você também é uma pessoa aí muito competente, que de alguma forma aí conseguiu ver algo bom, né, nas coisas que eu falo, nas coisas que eu faço. É um grande carinho, um grande respeito por você, né? Uma pessoa aí que eu sou suspeito para falar do quanto que eu vejo no dia a dia. Parabéns pela tua iniciativa, projeto. Vai ser muito sucesso, tenho certeza que ainda vou ter muitas notícias boas suas. Com certeza, Sim. vamos sim manter contato. Um Com dia, nessa certeza. pandemia, isso tudo vai passar e a gente vai ter uma oportunidade de tomar um cafezinho da Coffee Fun junto. Sim, eu poderia ir para o Brasil para visitar todas essas terras lindas do nosso país, né? Porque nosso país é muito bonito, a nossa natureza, e temos que lutar realmente para preservá-la. Isso é Com certeza. Exatamente. Com certeza. muito importante, muito Sim. importante.
E eu queria, né, para finalizar minha parte, agradecer, né, a Copa por ter aberto as portas, ter confiado no meu projeto, agradecer o Clemilson, o Léo Noronha, o Márcio e a Flávia Penha, o Daniel também, que deu muita assistência para a gente, o Luizinho, né, que é o Luizinho, o próprio o Cássio também, né, que lá da propriedade da Fazenda Jacarandá, o Hélio, que sempre estava lá ajudando a gente. E agradecer a cada um, assim, sabe? Às vezes é muita gente, assim, não dá para falar o nome de todo mundo, né? O Não, é Gustavo muita da gente Copan, que vem na nossa né? vida, né, que contribui ao nosso crescimento. Então é tão difícil. Não é difícil, mas é muita gente. Exatamente. Aí agradecer a Mariana e o Gustavo da Copan também, que foram, assim, muito parceiro para mim conseguir pesquisar, saber algumas informações melhor. E, assim, só agradecer. Porque eu sou muito grato pela oportunidade, espero que as pessoas possam aprender e eu vou estar sempre à disposição e vamos se falando e vai dar tudo certo para todo mundo. Uma hora esse mundo vai melhorar para nós todos. Tenho certeza disso. Vamos trabalhar firme nisso. Com certeza. Muito obrigada, Glican. Por favor, se cuide. Até Até mais. mais. Tchau. Tchau.